gato de botas. Você tava sumido. Mas estou de volta e cheio de saudades. Podemos finalmente nos conhecer? Não sei. Pode ser. Então vamos marcar. Oi, você é a Rosa? Na verdade meu nome é Rosalina. Prazer. Gato de botas. Ah, para com isso. Qual o teu nome de verdade? Antes eu preciso saber se você vai ser legal comigo. Tudo bem. Você espera a hora certa. Pai, conte-me sobre você. Ah, sou uma pessoa normal, gosto de passear, sei lá. Ah, você é mais velho que eu imaginava. Apenas um detalhe. Vamos sair daqui. E aí? Calma, minha Rosa. Sobre essa noite. E como ele sabia que a gente estava aqui? Eu avisei, cara. Me ajude! Me ajude, pelo amor de Deus! Me ajuda! Calma, calma, pode ajudar. Gira mundo, brincadeiras pelo céu. Crianças navegam sonhos num barquinho de papel. Nele está escrito que a criança é um grande bem.